Bom dia, pesadinha. E daí, como é que vocês estão? Tudo animadinho? Então, pesado, vamos fazer uma pescaria de carpa hoje lá. E vamos ver se saem umas brutas aí. Uma pescaria na massinha hoje e na bolinha de jamel. Hoje vamos testar o sistema da ponteira inteligente, pesado. Vamos ver se dá boa ou não. Aí, se der boa, vamos investir nessa modalidade aí pra estar mostrando pra vocês aí. Pescando com a garaté e o anzol, sabe? Mas vamos mostrando aí, conforme o vídeo vai correndo, vocês vão vendo esse sistema aí, pesado, beleza? Fala, pesado. Daí, estamos aqui no rio já. Põemos um anzol pra carpa ali, os murinetes. Tinha gente pescando, nosso pescador lá, daí não pudemos ficar lá. Aí estamos num outro lugar aqui. Estamos indo ali. Meu pai tá junto hoje, tá eu, o Rô e o pai. Vamos subir ali, põe umas linhadas agora. Pescador antigo, nossa, aqui peguei muita carpa aqui no inverno. Mas fazia hora que nós não vinha pra cá, hein? Vamos ver se sai alguma coisa hoje. O rio tá cheio, a água tá suja, tá ruim pra carpa, mas vamos tentar aí, né? Ó o pai velho levando o milho na mão lá pra nós fazer a serra pros bichos aí. Aí, pesado. Vamos tentar umas traírinhas aí, ó. Artificial aí. Ver o que sai. Segue aí, pesado, ó. Poção aí. Pescaria de baga agora aqui, ó. Dois bagrinhos lá por enquanto lá. Vai dar boa. Ó o pai lá. Pai aí faceiro, pegou dois já. Tá ganhando a mim. Aí, pesado. Peguei uma trairona aí, ó. Deixa eu a lanterna. Isso. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, tinha que pegar com gancho, né, da trairona. Foi num pau ali, ó. Tá dando bom ainda. Meus amigos aí, ó. Estamos sofrendo aí. Azeda armada e o pai lá. Um salve, Rua. Estamos pesado aqui, é o seguinte. Aqui não dá pra ver. Estamos aqui. Esse lugar que nós pesca aqui não bate carpa de dia, só de noite. Agora começando a anoitecer aí, estamos. Ó, o Seninha. Pescaria de baga aí, forte hoje, hein? Aí, pesado. 1h da manhã, pesado. Agora. Acabei de jogar um anzol ali. Tamanho da bruta que saiu aí. Bicho é grande mesmo, cara. Estamos vendo os anzol de carpa pescando a traíra 1h da manhã. Show de bola. Dourado, ó. Dourado, amigo. Dourado na cabeça, pelo menos. Nossa, esse aí é roscou, né? Não vou poder estar aí, tem aí, homem. Então, cara. O cara é tentado, né? Pegou minha linha, cara. Quem só com o pouco aqui, cara. Tá aí na boca dela. Da puta. Aí, pessoal. Um exemplar de trairão, cabeção. Fala, pesadinho daí. Encerrando um vídeo aí. Vamos mexer com as carpas, não deu nada. Saiu uns bagos, umas traíras aí. Deu 6 traíras aí, uns 10 bagrinhos. Tava fraco hoje. É isso. Continue no canal e compartilhe.
Se inscreva aí que uma hora nós acertamos as carpas brutas aí.